1h20 da manhã agora. Só falta esse caminhão aqui, ó. Os outros já foram finalizadas as cargas. Esse aqui é o último. Olha aí, pessoal, 1h30 da manhã. Saindo agora aqui do porto de Itacoatiara. Agora a próxima parada agora é só Manaus. Saindo aqui 1h30 da manhã dessa quinta-feira. Agora a próxima parada agora é só Manaus, Amazonas. A todos aí e até mais tarde. Bom dia, pessoal, 6 horas da manhã agora, estamos aí no último trecho da viagem de Santarém a Manaus. Estamos aqui entre Itacoatiara e Manaus, agora são 6 horas da manhã. Deixa eu dar uma olhada aqui. Esse é o último trecho aqui da viagem entre Santarém e Manaus. Hoje vai ser o 41º dia da viagem Brasil aos Extremos. Estamos aqui no Rio Amazonas entre Itacoatiara e Manaus. Seis horas agora, o sol ainda nem apareceu, ó.
ainda estão dormindo. E esse aqui é o Rio Amazonas, né, entre Itacoatiara e Manaus. Até agora já rodamos 602 quilômetros, 38 horas e 47 minutos de viagem. A nossa velocidade aí está 19 quilômetros por hora. Então até aqui, pessoal, de Santarém até aqui já foi 602 quilômetros. Agora são 6 horas da manhã. Provavelmente vamos chegar lá em Manaus lá para as 11 ou meio-dia. Pessoal, agora são 6h40 da manhã. Estou aqui no trecho entre Itacoatiara e Manaus, aqui no Rio Amazonas. Eu estou viajando sem a moto ficou lá em Itaituba. Inclusive, pessoal, eu vou fazer o sorteio aí da moto. Quem tiver interesse aí, é só mandar mensagem aqui pelo WhatsApp do canal, nesse número aqui, que é 991 95 991 22 2679. Só mandar mensagem aí que eu vou dar mais informação como será realizado o sorteio e da moto. Vamos olhar aqui a outra margem aqui do rio. Pessoal, quero aproveitar e mandar um alô aí para todos os seguidores e apoiadores do canal. Quero mandar um alô aí pro Petrúcio Pereira do Nascimento. Quero mandar um salve aí pro meu parceiro aí, o Renato da Irlanda. Esse mês ele tá vindo aí a passeio aqui no Brasil. E um grande abraço aí ao Sérgio daqui de Manaus. E um abraço a todos aí que eu esqueci o nome, porque são muitos. Graças a Deus, a gente faz muita amizade com essas viagens que a gente faz aqui pelo nosso Brasilzão. Então é isso aí, quero desejar a todos um bom dia e um grande abraço a todos. E esse aqui é o Rio Amazonas, já próximo a Manaus. Agora já são 7 horas, pessoal. Vou já lá dar uma volta lá no café, ver como é que já tá a fila lá. Outra margem do rio. Olha onde está a fila aí do café. Tá dando mais de 20 metros de fila aí.
pãozinho, pedacinho de bolo, pedacinho de melancia e um copo de mingau de milho. E essa aqui é a visão aqui do refeitório aqui do São Bartolomeu VI. Tiraram aquelas mercadorias lá em Itacoatiara. Deu uma vagada aqui mais, ó. Sobrou mais algum espaço, mas isso aqui tava lotado, ó. Aí vai carro até aqui dentro, ó. Vai carro lá na frente e aqui dentro. As caixas que é tomate, que é banana, aquelas outras caixas ali é limão. Frente do navio, ó. Cabe vários carros aqui dentro. Carro. Ontem tinha até uma carreta aqui bem no meio.
essa parte aí é o pessoal que vai com na rede com ar-condicionado. Da Serra, o nome dessa balsa aí da frente. Como é que tá de rede aí, ó? Sala do comando do navio, ó. Tem esses corredores que ficam as suítes. Superior do São Bartolomeu VI.
aqui já próximo a Manaus, ó, já muda, já tem bastante serra e muitas pedras aqui na lateral do rio, ó. Já não é mais aquele solo arenoso. Agora são 11 horas da manhã. Já estamos bem próximo aqui a Manaus, ó. Aqui já dá pra visitar já um pouco da cidade de Manaus. Ainda vai demorar mais ou menos umas 2 horas daqui até lá no porto. Saiu de Santarém na terça-feira às 15h30. Agora já é quinta-feira, 11 horas da manhã. Já estamos bem próximo aqui à cidade de Manaus. Agora, nós estamos bem próximo aqui a Manaus. Eu pedi autorização de um amigo aqui para mostrar aqui a suíte para vocês, ó, como aqui é uma suíte aqui, ó. Isso aqui é a suíte 18, ó. Aqui dentro tem um ar condicionado. Essa aqui é para 3 pessoas. Embaixo é uma cama de casal e em cima de solteiro. Aí tem um frigobar, ó. Tem 3 coletes, são para 3 pessoas. Aí tem o banheirinho aqui, ó. Banheirinho só o filé, ó. Ó. Tem até uma ducha aí, ó. Para quem quiser viajar aí. Deixa eu apagar aqui. Viajar, se no caso for 3 pessoas, compensam. Eles estão aqueles 3, eles pagaram R$ 800 aqui, os 3, ó. Aí se fosse pagar a passagem normal na rede, 230 daria 690, quase o mesmo valor, ó. E aqui o cara vai mais confortável, tem o banheiro próprio, ar condicionado. Então é isso aí, pessoal, essa aqui é a suíte 18, ó. Aí tem delas que são para 2 pessoas, tem para 3, até 4 pessoas. Aí varia o preço aí de 800 a R$ 1.200.
já estamos bem próximo aqui à cidade de Manaus, ó. Que esse rebocador vai levando aí, não dá pra saber que tá tudo coberto com lona. Isso aqui eles vão levando aí três carros. Tem aquela Fiorino lá na ponta. Aqui tem esse, mais esses dois carros e um trator de esteira. E mais aquele outro trator lá, ó. Aí tem outro carro do outro lado também, ó. A água aqui tá barrenta, que essa aqui é já a água do rio São Limões, ó. Lá na margem do outro lado, na margem lá do outro lado, é a água do Rio Negro. Logo ali mais na frente a gente vai, vamos passar pelo encontro dos rios Negro e o São Limões. Aí eu vou, o solzinho tá rochando agora, mas eu vou subir lá em cima para mostrar, eu vou registrar o encontro das águas entre o Rio Negro e o São Limões para vocês aí. Tem mais um rebocador aqui. Tá empurrando três balsas esse aqui, ó. E essas balsas aqui, pessoal, pelo jeito aí ela carrega com algum líquido inflamável aí, ó. Algum tipo de combustível. O rebocador vai empurrando três, ó. São duas balsas, mas essa aqui paralela com a outra. A plaquinha lá, perigo, mantenha-se afastado, risco de explosão, não fume, não provoque centelha. Estamos bem próximo aqui ao encontro dos rios São Limões e Rio Negro. E essas casas aí, ó, já faz parte aí do Careiro da Várzea, ó. Aqui todas essas casinhas aí já é aqui do município de Careiro da Várzea. Esse aqui é o Aliança Terceiro. O chão tá lotado de carga e passageiro. Thank you.
Aliança Terceiro. Esses barcos aqui faziam linha antigamente aí. Santarém, Manaus, Belém. Era esse modelo de barco de madeira. Hoje em dia já estão modernos, já estão usando os ferry boat. Mas antigamente as viagens eram feitas assim, nesse tipo de embarcação. Agora eles usam ele só para fazer viagem aqui para os interior aqui do Amazonas. Agora são 12:03. Já estamos chegando aqui próximo ao rio Solimões, ó. A entrada do rio Solimões. Aqui para a esquerda está o rio Solimões. E aqui à direita o rio Negro. Olha lá na margem de lá, a água já está escura. Esse aqui é o encontro das águas entre o Rio Negro e o Solimões, aqui em frente de Manaus. Dessa aí, ó, até muito dentro aí, sem se misturar os dois rios, ó. Deve descer mais de 5 km aí para baixo aí, ó. Na margem de lá é o rio Negro e nessa margem aqui é o rio Solimões, que os dois se juntam aí e formam o rio Amazonas. Vamos ver na margem. Vamos ver aqui o rio Solimões. Na realidade, pessoal, esse aqui é o rio Amazonas. É porque ele nasce no Peru. Aí ele vem até aqui em Manaus com esse nome de Solimões. Aí a partir daqui que ele se junta com o rio Negro e recebe o nome de rio Amazonas. Mas na realidade o rio Solimões é o mesmo rio Amazonas. Essa área aí, ó, dessas casas aí, já pertence ao município de Careiro da Várzea. Lá na frente está o porto do Careiro da Várzea, quem pega a 319 para seguir sentido Porto Velho. Lá na frente o Rio Negro. Eles têm uma diferença de temperatura e de velocidade. O Rio Solimões é mais frio, enquanto a temperatura do Rio Negro é mais quente um pouco. E na frente já está mais próximo aqui a mistura dos dois aqui, ó. Olha aí, ó, água barrenta aqui, o Solimões, e água da cor de Coca-Cola aí, o Rio Negro. Vamos para essa margem aqui. Olha a diferença aí, ó.
desce junto aí mais de 5 km sem se misturar. É o Rio Negro e o Solimões que se junta para formar o Rio Amazonas. A partir desse ponto aqui, ó, já estamos no Rio Negro. É o rio com água aí da cor de Coca-Cola. E esse aqui é o Rio Negro. E aqui na frente a cidade de Manaus. Olha aí, pessoal, a balsa aí que tá indo lá pro Careiro da Várzea. Saiu ali do Porto da Ceasa, ó. Vai atravessar aqui o Rio Negro e o Solimões até no Careiro da Várzea, onde a galera aí vai pegar a BR-319. Porto da Ceasa, pessoal, lá onde tá aquele galpão lá, ó. Ali é o Porto da Ceasa. Pega a balsa aí e atravessa lá pro Porto do Careiro da Várzea. Na verdade, pessoal, ali não é o Careiro da Várzea. Ali do outro lado é o Porto do Castanho. O Careiro da Várzea, o município de Careiro da Várzea é um pouco mais embaixo. A zona norte de Manaus deve estar um torozão já. E esse aqui é o Cidade de Santarém 1. É o Cidade de Santarém 1. Olha aí como é que tá pra lá, não dá pra ver nada. Aí esse aqui é o Porto do Chibatão, ó. A empresa que transporta aí contêineres, caminhões, carreta de Porto Velho, Manaus, Belém. Esse é o famoso Porto Chibatão. Começou a chover aqui já, bem próximo a Manaus. Pra lá o tempo tá limpo, mas pra cá o tempo tá fechado. Mas pelo jeito aí é uma chuva fraca, ó. Já tá limpando lá pro centro de Manaus, ó. Daqui já dá pra ver o porto. Mais um barco aí saindo do porto de Manaus, ó.
Monte Moriá. É isso, Monte Moriá. Essa aqui já é a orla do centro de Manaus, ó. Logo ali na frente está o porto. Mas lá na frente é a ponte do Rio Negro, que vai para os municípios de Manacapuru, Miranduba. Tá saindo mais dois barcos aqui do porto, ó. E lá na frente esse aqui, ó. Movimento é direto de barco, toda hora tem barco aí saindo para algum lugar aí da região aqui do Amazonas, Pará. Aliança. Novo é Nova Aliança. O pneu tá bem na frente lá da letra lá. Olha aí, pessoal, deu 725 quilômetros em 45 horas e 45 minutos. Aí tirando uma, colocando uma hora do fuso horário aí. Então a viagem ficou aí 46 horas e 45 minutos de Santarém a Manaus, 725 quilômetros, chegando aqui às 13 horas. Aqui, pessoal, tem dois portos aqui em Manaus, tem esse aqui, ó, e tem um outro lá, ó. Acho que ele vai encostar nesse porto aqui, ó. Esse primeiro. E esse aqui é o outro porto. São dois portos aqui em Manaus. Tem esse que ele vai encostar aqui, ó. E tem esse outro aqui, ó. E o Ana Beatriz 5 tá saindo aí. Certeza ele deve ser aí sentido a Belém, ó. Saindo agora, 1 hora da tarde. BA35, tá saindo aí sentido a Belém, saindo aqui do porto de Manaus às 13 horas desta quinta-feira. O pessoal já estão tirando a rede, arrumando as coisas aí, a bagagem para desembarcar aqui no porto de Manaus.
vai encostar de frente aí que tem que sair os carros primeiro. Depois sair os passageiros. Primeiramente vai descer os veículos. Depois que eles vão liberar aqui os passageiros para descer, ó. O pessoal quer descer aí, o outro quer subir, aí tá um rolo aí na escada. Agora é só aguardar o pessoal aí descer com os veículos e eles liberar a passagem aí pra gente poder descer. Olha aí, pessoal, vou pagar 12 conto aqui pro rapaz deixar lá em cima pra mim, ó. Deixando aqui o São Bartolomeu VI. Esse aqui é o movimento aqui no porto de Manaus, ó. É, entra e sai de carro aí. É direto aqui no porto aqui. Essa aí é a tabela que mede a nível máximo do Rio Negro, que ele subiu, ó. Que atingiu o máximo foi em 2021. Chegou a 30,5 metros. Aí, ó. Nível máximo do Rio Negro, ó, 2021. Tem que ir por aqui pra pegar as coisas do outro lado. Esse é o Rio Negro ficando pra trás aí.
a agência onde compra as passagens dos barcos aí, ó. Bora lá? Pode colocar mic pra mim. Vou chamar o aplicativo. Pode colocar mic pra mim aqui. Vai pegar Uber? Macará, macará. Esse aqui, pessoal, é o centro de Manaus aqui, ó. Falou aí, parceiro. Obrigado aí, tá? Bom trabalho aí. Agora, pessoal, consegui aqui um aplicativo pra mim ir lá pra rodoviária. Ver como é que eu vou fazer lá. Se eu vou embarcar ainda hoje ou eu vou pra Bovis só amanhã. Qualquer coisa a gente volta aí diretamente da rodoviária aqui de Manaus. Bom, pessoal, estou esperando o Uber aqui para me levar lá para a rodoviária. A GoPro já está descarregando. Qualquer coisa a gente já volta já direto da rodoviária. Então é isso aí, vamos encerrando o vídeo de hoje por aqui, aqui no centro de Manaus. Grande abraço a todos aí. E até o próximo vídeo. Pessoal, estou aqui em frente à rodoviária aqui de Manaus. Agora são 14 horas e 40 minutos. Eu fui ali na agência da Eucatu. A passagem de ônibus está R$250. Só que tem um parceiro ali que desse Onix branco aqui, ó. Aí ele me cobrou R$250. Aí eu vou com ele até Boa Vista. Ele tá atrás de mais de conseguir mais uns dois passageiros. A gente vai sair já daqui de Manaus, sentido da Boa Vista. Aí não vai dar pra me filmar porque a GoPro já tá descarregando. E aí com o celular à noite não fica legal pra filmar. E o carro dele, pelo que eu vi aí, ó, é todo no fumê, ó. Aí não vai ficar legal. Então vamos encerrando o nosso dia de hoje aqui por aqui na rodoviária internacional. Na rodoviária de Manaus. Olha aí o movimento aqui, ó. Então é isso aí, pessoal. Um grande abraço a todos aí. E até o próximo vídeo.